show, galera, simplesmente épico! Saiu o trailer de Baki vs Kenga e está extremamente acima das expectativas, que já eram altas, viu? E o motivo mais legal eu vou deixar pro final do vídeo, sendo que terei muito o que falar aqui. Então fica comigo até o final desse vídeo e bora começar! Tudo começa já de forma insana, onde temos a arena subterrânea sendo apresentada. E para quem não sabe, a arena subterrânea é o terreno onde os combates mais épicos de ambos os animes ocorrem. Obviamente que cada um no seu determinado anime. Baki e Ohma vão se cruzar e o possível embate é iminente. Mas não posso deixar de pontuar os incríveis traços que nos foi mostrado no trailer. Até porque no anime da Netflix de Kengan, os traços são horríveis e bem abaixo, viu, galera? Eu particularmente não gosto muito daquele visual 3D. No próprio anime do Baki isso ocorre diversas vezes, o que deixa tudo suado, principalmente nas cenas de combate, que é onde a gente gostaria de ver melhores traços. Agora, pelo que o trailer nos tem mostrado, está tudo excepcional. O narrador nos coloca uma questão interessante: quem irá reinar supremo na arena? O que vocês acham? Deixa aí nos comentários para eu ler. O espírito lutador uivante de Myanmar nos é apresentado lutando com nada mais e nada menos do que o fucking Hanayama. Cara, que absurdo, velho. O gangster mais sinistro de Baki, um dos lutadores mais fortes do anime. Ó, já vou deixar aqui meu palpite, viu? Hanayama vai descer o cacete. Os caras precisam realmente nerfar o Hanayama de forma absurda para que o coitado tenha como lutar, entendeu? E melhor de tudo, um dos meus personagens favoritos vai aparecer, o miserável do homem mais forte da família Kure, e vai peitar o fucking gigante mais top da família Hanma. Na minha opinião, o gigante Jack fucking Hanma. Cara, os caras estão casando aqui umas lutas que é impressionante. Ah, eu mereço os créditos, viu? No último vídeo que eu fiz aqui do trailer, do último teaser, na verdade, né? Eu fiz essa previsão. Algo como um torneio entre ambos viesse à tona. Além de lutas épicas como a de Baki vs Ohma Tokita, tivéssemos Jack Hanma vs Kure Ryan. E também vejo outro massacre do verso de Baki em cima de Kengan, porque não dá, cara. Jack Hanma é absolutamente apelão, e se ele realmente for peitar o Kure, já sabemos o resultado. E logo após isso, ele finalmente aparece. Sim, ele, Ohma Tokita. E quem será que pode peitar esse adversário formidável? Sim, o nosso querido campeão da arena subterrânea, o cara que foi humilhado pela própria mãe e arrebentado pelo próprio pai, Baki Hanma, um infeliz apelão do clã Hanma. Baki chama Ohma para a porrada e diz que está pronto a qualquer momento. O Tokita parte pra cima e a cena corta. E é muito do que queríamos ver finalmente. Sim, a porrada canta. Os caras saem na mão e o meu personagem favorito, Jack Hanma, coloca respeito na parada. Logo, corta pra uma cena onde Katsumi Orochi e Retsu Kaioh estão em posição de combate. E vemos que essa saga se passa logo após a saga Piccolo e antes da saga do Musashi. Alerta de spoiler, viu? Porque o Retsu Kaioh ainda está vivo. E se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo detalhado tanto da luta de Katsumi Orochi versus Piccolo e Retsu Kaioh versus Miyamoto Musashi. E mano, o Jack usou a Goldou. Ele morde o Kure. Ali já vemos a apelação do fucking Hanma. 6 de junho é a data e a porrada vai cantar. Esperem por isso, viu? Esse crossover está prometendo muito e sem dúvidas trarei muito conteúdo sobre isso aqui no canal. Comenta aí embaixo hashtag Baki vs Kengan para saber quem chegou até essa parte do vídeo. Se inscreva no canal e ative o sino de notificações para receber uma atualização sempre que eu trouxer um vídeo novo. Sempre trago conteúdos de qualidade para você. Ah, mas como eu te ajudo, Maurício? Bom, é muito simples. É só você vir aqui embaixo, ó, inscrever-se. Show de bola, já tá me fortalecendo. Quer me ajudar mais? Temos o nosso grupo aqui de membros. Temos conteúdos exclusivos que estão selecionados para vocês. Temos também o nosso grupo particular, que você pode participar e interagir diretamente comigo. Eu fiz um vídeo também, galera, onde eu detalho porque Ryujiro violentou a mãe de Jack Hanma. Tá detalhado, viu, galera? Vou deixar aqui, ó. Entra no canal aqui, ó, e você pode se informar. Tem muito conteúdo sobre Baki. Curte, compartilhe, se inscreva e entre na comunidade. Na nossa comunidade temos conteúdos exclusivos e você pode participar lá de uma enquete e ter seu canal marcado. Entra na aba da comunidade, vai na enquete mais recente, comenta lá hashtag pedido dos inscritos e ao lado coloca a batalha que você gostaria de ver. Se o seu comentário tiver o maior número de likes, mais, ele será postado e você terá seu canal marcado. Eu sou o narrador Maurício, espero você no próximo vídeo. Tchau!